Como pronunciar as palavras terminadas em T, X and CK in English? Let's check. Vamos conferir. As palavras terminadas com T. Fact. Fact. Locked. Locked. Sacked. Sacked. Tact. Tact. Terminadas com X. Paxi. Laxi. Sexy. Táxi. Terminadas com CK. Sound K. O som de K. Fuck. Luck. Suck. Truck. Quer aprender inglês de maneira descomplicada e rápida? Entre em contato comigo agora mesmo. O meu WhatsApp é 41 996 03 1453.